25 de junho de 2024, rua 1º de janeiro, Praça da Baixa. Hoje, inauguração do posto de saúde aqui, Dom José Bezerra Coutinho, posto de saúde da Parangaba. É mais um posto inaugurado pela Prefeitura Municipal de Fortaleza, e a gente vai entrando um pouquinho aqui para mostrar, tá, já a movimentação. Daqui a pouco o prefeito está chegando para fazer toda... posto de saúde, mais um posto de saúde em Fortaleza, que está aqui na Parangaba.